Quarta, no SBT, 9:15 da noite. O nível da competição está cada vez maior e a tolerância dos jurados cada vez menor. Qual é o seu talento? 10:15, a inesquecível e emocionante história de Ana Raia e Zé Trovão. E às 11 da noite, os representantes da cultura pop contagiaram Roberto Justus. Esse clima descontraído pode trazer sorte para Décio. 1 contra 100. Quarta, no SBT.